Wo bin ich denn? Wo bin ich gerade von mir? Ai, mas não montanha em macho de game. Esse foi o. Já. Ele tem a bomba de arroz, mano. Olha, olha, não. Olha, drone em primeira bomba e olha para o teto. Lá está o drone do Ed. Não, está camuflado, mano. Mas dá para perceberes, mano. Se olhares, dá para perceberes, mano. Tens um. Não partiu. Cuidado, estou a acertar em cima. O drone do Eco não consegue passar. É que temos drone lá, temos drone lá. Ok, calma, calma, calma. Temos drone no difícil. Ainda não entrou. Isso, mete o drone perto, os difíceis têm. Tem. Aqui mesmo isto. A gente avisa. Calma, calma, calma. Mestre avisa. Fala tu. Era. Ah, o mestre fala, o mestre. Tá lá, defesa. Ai. Parou, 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 parou. Ai, cara. Eu sei Pedro, se tivesse ao pé de mim, dava-te um high five, meu. Que trabalho, meu. Esquece. Reação de batata, mano. Foda-se. Ei, não tem ADS aqui. Pega uma white wire grega aqui. Foge agora, foge agora. Olha. Tem ADS, vamos poder. Acho que está. A bom deitar debaixo da janela de. Está atenção ao balneário. A Laura. Boa! E depois entramos e plantamos. Uma bandeira! Uma bandeira! Isso! Vai, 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 entra, entra. Ah, mas a Emira tem 5-4, não é? Desculpa! Bota, bota, bota! Cuidado com o drop atrás! A janela estava aberta atrás! O Jäger. O Jäger está na outra bomba. Isso. No corredor, está aí no corredor. Termite não morreu. Termite está a soro. Ele está assim em baixo. Está a apontar, está a apontar. Está a apontar na B, está a apontar na B. Foda-se. Termite está fora. Caralho, mano. Filho da puta ficou 10 de vida, meu. Tá. Não passas na B, fico. Eu fui nas costas, meu. Tá ali ainda lá o gajo, olha. Vai dar defuse, protege, protege. Olha, cover, cover. Boa. Pá, tu gastava nas minhas costas, meu. Are you ready?